Muito boa tarde, bom dia, boa noite para quem ainda vai ver esse vídeo mais na frente, né? Eu me chamo Humberto Lopes, ex-obreiro da Igreja Universal. Então, gente, eu saí de lá já tem a base de 6 a 7 anos e graças a Deus minha vida só melhorou depois que eu saí de lá, que eu saí de dentro do cativeiro da Igreja Universal. Porque eu era um escravo lá na Universal. Obreiro lá é que tem que fazer tudo. Obreiro é que tem que comprar as coisas para dentro da igreja. É obreiro que tem que comprar os mantimentos da Santa Ceia. É obreiro que tem que comprar como é que fala, os produtos para poder lavar a igreja. É obreiro que tem que comprar água para o pastor beber. É obreiro que tem que pedir alimento na vizinhança para formar cesta básica para doar para algum necessitado que aparece lá na igreja, porque dos cofres da igreja mesmo não sai uma prata. Dízimo, ofertas, sacrifício, tudo que é doado na instituição, eles não usam para nada. Tudo é os obreiros evangelistas, os grupos que eles formam lá, o povo em geral, é que tem que dar tudo. Então, obreiro na Igreja Universal, ele é tratado como escravo, não é como alma. Então eu fiquei lá durante 28 anos, mas porque eu estava cego, eu estava tampado. E quando eu descobri realmente a intenção desses homens, eu falei, poxa, eu já estou ficando velho aqui dentro. E tudo que eu ganho, tudo que eu adquiro, eu tenho que doar para eles. Porque eles falam que tudo que a gente possa ter não é nosso, diz que é de Deus. E na hora que eles pedem, diz que a pessoa não pode negar. Então, tem essa época da fogueira santa que eles pedem a casa da pessoa. E diz que se a pessoa negar, está negando para Deus. Eles pedem o carro da pessoa. Aí a pessoa fala: não, mas esse carro é de eu trabalhar, é o único meio de transporte que eu tenho para mim poder ir fazer o meu trabalho. Não, mas se você der para Deus, Deus vai te dar outro melhor. E se você não der para Deus, o diabo vai tomar, porque quem não dá para Deus vai dar para o mal. Então, eles ameaçam as pessoas, os obreiros, com essa jogada do medo. Eles jogam o medo, eles jogam ali todo tipo de coisa para a pessoa ficar ali mesmo tremendo de medo. Aí a pessoa acaba adoando tudo. Se a pessoa tem um dinheiro na conta, então eles falam: se você tem esse dinheiro lá na conta, que era para você comprar algo para você, você dá para Deus, porque Deus está pedindo. Olha só o que eles ainda falam ainda. Eles falam que Deus está pedindo. O safado do pastor, ele está lá ameaçando o obreiro, ele está lá ameaçando o povo, e aí ele fala que Deus que está pedindo e que se a gente não ouvir a voz de Deus, ele fala que Deus está falando a boca do pastor, ele fala que é a boca de Deus. E aí a pessoa acaba caindo nessas maracutaias, caindo nesses enganos e doando tudo que tem para esse povo. Tem pessoas que estão lá fazendo fogueira santa, fazendo jejum de Daniel, fazendo campanhas e mais campanha, e a vida cada dia pior. E eles falam: Deus não fez nesta campanha, mas na próxima ele vai fazer. E esse engano eles vão dobrando a pessoa, eles vão dobrando, Tem pessoas que já morreram na miséria e nunca alcançaram nada.
Eu conheço obreiros que estão lá 40 anos, morando de aluguel até hoje. E o Bispo Macedo, a única... é, a fogueira santa, ela só faz efeito na vida do Bispo Macedo, mas na vida das outras pessoas, ó. O Macedo, na época da Fogueira Santa, ele comprou um apartamento em Miami, no Postal, de frente para o mar. Enquanto todo mundo estava doando as casas, doando os carros, doando os dinheiro, o Macedo, nessa mesma data que o povo estava doando para a Fogueira Santa, ele estava lá comprando um apartamento luxuoso do Postal, nos Estados Unidos, de frente para a praia. O Macedo, ele não acredita na Fogueira Santa, mas a Fogueira Santa traz retorno para ele, porque o povo doa e ele pega o dinheiro e faz o que quer do dinheiro, mas do dele mesmo, ele não põe na Fogueira Santa. Ele até poderia pôr, porque ele põe com a mão e tira com a outra, porque tudo volta para ele. Mas mesmo ele tendo esse poder de pôr e tirar, ele não coloca, porque ele pensa assim, não, já tem milhões e milhões de escravos que estão colocando aí, então eu só vou gastar. Então ele já comprou apartamento de frente para o mar, ele já comprou banco para poder guardar o dinheiro da Fogueira Santa, ele já comprou hospital, ele já comprou minas de diamante, ele já comprou fazenda, que tanto é que tem essa fazenda aí, né? Essa fazenda do show aí, ó. Enquanto todo mundo está lá dando dinheiro, pensando que vai ser abençoado, o Macedo está comprando, meu amigo. Ele não dá nada, ele apenas compra. Então, eu estava lá nesse lugar, gente. Eu entrei lá novo e eu estou ficando velho, né? Que eu estou vivo aqui ainda. Eu falei, gente, e tudo que eu estou fazendo é para dar para esse povo. Eu trabalhava o mês todinho na época da Fogueira Santa, porque eu estava cego ainda e eu estava tampado. Eu trabalhava o mês todinho e o pastor chamava de obreiro por obreiro. Cada obreiro tinha que fazer um voto diante do pastor de quanto que ia dar. E eu, como estava cego ainda, eu fazia voto, era de 10 mil reais, ou meus amigos e meus irmãos, 10 mil reais. E o pastor ficava me cobrando durante a Fogueira Santa. Você está na fé, né? Você está na fé, né, meu irmão? Ele me ligava. Eu estava trabalhando no serviço pesado, no sol quente, debaixo de chuva, e ele me ligando, sempre me alertando. Olha só para você ver como é que é o interesse deles. O interesse desse povo não é de abençoar almas. O interesse deles é de bater as metas deles. E quando eles acham uma pessoa que tem condição de ajudá-los a bater essa meta, então eles ficam no pé. Ele ficava no meu pé, me ligando. Eu estava trabalhando, o pastor me ligando. Eu pensava que era para carregar ele, levar ele em algum lugar. Não. Até, assim, muitas das vezes era para modo de eu sair com o carro e carregar ele, levar ele no shopping, levar ele em outro lugar. Mas muitas das vezes não era não. Era para modo de ele ficar me alertando, me alembrando, para poder no dizer dele eu não esquecer do voto, não esquecer do compromisso. Ele, irmão, você tá na fé, né, irmão? Você tá na fé da Fogueira Santa, né? Tô na fé, pastor. Tô trabalhando aqui para adquirir o que eu prometi. Ah, então tá ligado. Deus te abençoe. Gente, você que ainda está aí dentro desse lugar,
A intenção desse povo não é de abençoar ninguém. A intenção deles é de abençoar a eles próprios. Porque quando eles bater a meta deles, eles vão receber uma igreja melhor, eles vão receber um salário melhor, eles vão receber um carro melhor. Então é por isso que eles ficam nesse desespero, para tirar a todo custo dinheiro das pessoas. E é tanta maracutaia que depois eu fiquei sabendo, que eu falei, não vou ficar nesse lugar não. Não vou ficar aqui não. Esse povo aqui, eles não têm compromisso com ninguém. Você pode ficar lá 200 anos lá dentro. O dia que você falar assim, ó, não, eu não quero mais, eu não quero mais, eu não vou vir mais, eu vou buscar Jesus, mas em outro lugar. Aí, meu amigo, a partir daquele momento, eles viram seu inimigo. O pastor contamina todo o resto do povo contra você. Ele fala assim, ó, bloqueia aquela pessoa lá porque ela tá caída, ela tá amaldiçoada, ela deixou o diabo fazer isso e aquilo outro com ela. Então o próprio pastor contamina você contra as outras pessoas que se dizia ser seu amigo. Aí aquelas pessoas passam a ter medo de você. Aquelas pessoas que ainda estão lá dentro da instituição, elas olham para você, é como se você estivesse leproso. Porque elas pensam assim, ó, ele não está aqui mais no nosso meio, então ele está agora é com o diabo. Eles pensam que para a pessoa estar com Deus, tem que estar lá dentro. Tanto é que eles falam assim, vem para cá buscar a Deus. É como que se Deus estivesse preso dentro daquele lugar. E quando o pastor abrisse a porta lá do lugar que eles falam que é igreja, que a pessoa entrasse, aí Deus falava, oh maravilha, eu estava aqui preso, agora vocês veem me visitar. O Deus deles, o Deus da Igreja Universal, ele fica preso, encarcerado dentro de um templo, porque eles chamam assim, ó, você que abandonou a Deus, você virou as costas para Deus, Deus está te convidando para você voltar e vir aqui hoje encontrar com Ele, como que se Deus estivesse preso dentro daquele lugar. Gente, é um engano tão grande, é uma mentira tão grande que esse povo põe na cabeça das pessoas, coitadinha, e elas estão acreditando nisso até hoje, que Deus está preso dentro de um nome, dentro de um lugar que tem um nome. Está lá escrito, Igreja Universal. Então Deus está preso ali dentro. Para você encontrar com ele, você tem que ir lá. Se você orar na sua casa, não. Deus não. Na sua casa, Deus não vai te ouvir, não. Se você for em outra denominação que tem outro nome, não. Lá também não adianta ser ir, não, porque ele só está aqui. Você tem que vir encontrar com ele, é aqui nesse lugar, porque é aqui que ele abriu essas portas, aqui foi as últimas portas que Deus encontrou para abençoar as pessoas. Meu Deus do céu. Então, é tanta mentiraiada que eu fui pesquisando, que eu fui lendo na palavra de Deus, que não tem nada disso. Então, a pessoa, eles pegam um óleo lá qualquer, um vidrinho de óleo, enche com óleo, até de óleo de cozinha mesmo, aí fala assim, ó, esse óleo aqui é santo, veio lá da terra santa, e você vai ungir com esse óleo, e esse óleo vai te abençoar. Venha buscar esse óleo, que esse óleo vai resolver os seus problemas. Aí a pessoa vai buscar o óleo, acreditando que o óleo vai mudar a vida dela. E muitas das vezes Jesus fica lá em segundo lugar, terceiro lugar, porque
eles rumam lá uns falsos testemunhos, aí a pessoa chega lá na frente e fala assim, ó, depois que eu peguei esse óleo aqui, a minha vida mudou, esse óleo é santo mesmo, eu ungi lá um fulano lá com esse óleo, o fulano levantou. Você não vê eles falar no nome de Jesus, vê falar no nome do óleo, vê falar na água, a pessoa beber água. Ah, vem beber a água. Se você beber essa água, você vai resolver os seus problemas. E a pessoa está lá bebendo a água. Quer dizer, eles não chamam a pessoa, ó, venha encontrar com Jesus Cristo. Venha aqui encontrar com o Salvador. Não, venha pegar o óleo. Porque se você pegar o óleo, está resolvido os problemas. Então, é melhor a pessoa buscar Jesus Cristo em casa, porque lá na determinada igreja, o que vai curar a pessoa é a água, é o óleo, é a rosa, é o sal grosso, é a arruda, é o nó na camisa, é desatar o nó aqui, é dar o nó acolá. Então, é tudo isso. E Jesus? Não, não. Depois nós vamos orar no nome de Jesus. Agora você vai pegar é a rosa. Você vai pegar é o sal. Uma vez um pastor veio jogar um sal aqui na minha casa. Ele preparou mais ou menos uns 10 pratos de sal, sal grosso lá na igreja. E falou, ó, você que dá essa oferta aqui de R$ 200, era R$ 200, meu amigo. O saquinho de sal na época era 50 centavos, R$ 1 no máximo. Aí ele derramou um saco de sal lá em cada prato e falou, é R$ 200. Aquele que deixar R$ 200 aqui, eu vou jogar esse sal lá na casa dele e Deus vai abençoar a casa dele. E como eu estava cego ainda, eu estava acreditando nesse povo, eu mandei lá 200 conto. Quando foi no outro dia, o pastor butucou lá em casa com esse prato de sal e embranqueceu tudo lá o lote com esse sal. E depois deu foi um trabalho ainda para eu limpar esse sal. Igual carne salgada, mas jogou sal, menino. 200 conto. Eu tenho esse prato aqui até hoje na minha casa. O prato ele deixou aqui. O sal ele jogou. Então, assim, o pastor gastou no máximo uns R$ 2, R$ 3 juntando sal e o prato. E eu paguei 200 conto. E não foi só eu não, foi quase a metade da igreja lá. Então, meu amigo, é dinheiro. Lá é um supermercado da fé. Lá é um supermercado da fé. Eles vendem prato de sal por R$ 200. Ele vende uma arcazinha de papel que você faz cortando com tesoura assim, por R$ 100, por R$ 200, R$ 300, entendendo? Eles vendem, eles vendem um pouquinho de sal assim, que está dentro de um flascozinho. Ó, você dá uma oferta de R$ 50 e leve esse sal. Então tudo é vendido, a rosa também. Então assim, será que Jesus faria, era desse jeito no passado? Ele vendia também, vendia sal, vendia água, vendia óleo, vendia azeite, vendia, que mais? O suco da uva. Tudo é vendido lá nesses lugares. Tudo, tudo, tudo. Então, para a pessoa ser curada, ela tem que pagar um preço. Para receber o Espírito Santo, ela tem que pagar outro preço. Para ser curada de um problema gravíssimo, que é de doença, então ela tem que fazer um sacrifício maior ainda. Que o líder fala, ó, se o seu problema é grande, então você tem que fazer um grande sacrifício também. Porque se o seu problema é grande e você faz um sacrifíciozinho menor, pequeno, então não vai fazer efeito. De acordo com o grau do seu problema, é o tamanho do seu sacrifício. Então, tanto é que eu cheguei a dar R$ 10.000 em nota limpa. Não foi em Pix, não foi em cheque, não foi em promissório, não, foi em nota limpa, mais de R$ 10.000 que eu pus. Tanto é que o pastor foi promovido por causa desse valor e eu não sabia.
O pastor saiu de um pastorzinho simplesinho, foi dentro de pouco tempo, o regional ou o bispo, não sei, arrumou uma noiva para ele, casou ele e pôs ele numa igreja maior. Tudo por causa desse sacrifício. E eu tenho como provar. Entendeu, gente? Então é isso aí, foi mais um vídeo. E Deus nos abençoe. E se você está lá dentro desse lugar, creia só em Jesus Cristo. Esse povo que está lá, que se diz seu amigo, que se diz homem de Deus, não vai fazer nada por você. Ele vai te pisar e falar para as outras pessoas que você é do diabo. Se você sair de lá, eles falam que você é do diabo. Só é de Deus quem está lá dentro. Você fala, não, hoje eu vou caçar um outro lugar para mim ir, eu vou orar em casa. Aí eles falam, é o mal que está com você. Eles falam mal de você para os outros que estão lá dentro, para os outros também não querer falar mais com você. Tá certo, gente? Então é isso aí. Vamos nessa fé e que Deus abençoe.